trabalhamos com ritmos potiguares, ritmos do Rio Grande do Norte. Então nós trabalhamos com ritmos indígenas e afrodescendentes, né? Ritmo dos negros. Direção de Jorge Negão, aqui só está uma pequena parcela do grupo, né? E vamos trazer para vocês aqui a apresentação de Bambelô, Potiguares, Cabocinho do Ceramirim. Esses dois primeiros ritmos que a gente tocou, de lá até aqui, foi o Potiguares. E depois nós fizemos um Potiguares versão Folia de Rua, que foi um ritmo mais animado. E esse último agora foi o Bambelô, certo? Vamos tocar agora o Cabocinho do Ceramirim. Ok? Thank you.